Animais da fazenda. Entre os animais domesticados e criados atualmente pelo homem, as ovelhas são sem sombra de dúvida os que mais inspiram ternura. É um animal de enorme importância econômica, como fonte de carne, laticínios, lã e couro. Muito dóceis, extremamente inteligentes, são consideradas as primeiras dentro do mundo animal a serem domesticadas. A forma popularmente é conhecida ovelha, na verdade se refere apenas à fêmea adulta. Os machos são chamados de carneiro e só são chamados assim ao atingir entre 18 a 30 meses de vida, quando atingem a maturidade reprodutiva. Os filhotes são chamados de cordeiros. Existem hoje pelo mundo mais de 1.400 raças diferentes de ovelhas. É a ovelha velha que produz lã boa. A lã produzida pelas ovelhas muda ao longo de sua vida. Com o passar do tempo, a lã muda de textura, cor e densidade. Isso acontece da mesma forma que os pelos e fios de cabelo do nosso corpo com o passar do tempo.